Um vídeo novo está prestes a começar. Deixe seu like se gostar e não se esqueça de se inscrever no canal. Aproveite. Seja bem-vindo a mais um vídeo de Pokémon GO, meninos e meninas. Antes da gente começar com o rolê todo, deixa eu esclarecer uma coisa pra vocês sobre o Gible, porque muita gente comentou ontem nos comentários e algumas pessoas no Instagram vieram me perguntar também, e no Twitter também. Pessoal, ontem, quando o Gible spawnou e apareceu lá no radar, eu fui até a Pokéstop, que estava localizado na mesma rua. Quando acelera o vídeo, eu não acredito que eu tenho que falar isso, aquele efeito de edição não estava naquela velocidade, tá? Ou seja, o jogo não bugou por causa de velocidade, e quando eu cheguei lá, antes de eu gravar eu chorando, ou pelo menos fingindo que eu estava chorando, eu fiquei um tempo lá na Pokéstop, eu cheguei a sair do carro, dar uma volta, entendeu? Pra ver se ele spawnava, ele não spawnou. Na hora que eu cheguei, deu aquela mensagem que o Pokémon saiu do radar, e eu sei que depois de um minuto, aproximadamente um minuto e meio, o Pokémon ainda continua no lugar. Só que dessa vez, aliás, é a segunda vez que isso acontece, porque aconteceu com o Gyarados também, só que com o Gyarados eu não gravei. Entendeu? Não apareceu. Não apareceu o Gible. Dei volta em todo canto naquela Pokéstop, voltei pro carro e comecei a chorar, porque eu perdi um Gible, entendeu? Então, eu sei que se você espera um tempo ele fica, eu sei que se você der volta lá ele aparece, na grande maioria das vezes. Essa é a segunda vez que acontece, porque com Gible, aconteceu com o Gible e já tinha acontecido com o Gyarados. Aquela cobrona lá, pra quem não conhece, que é um peixe que virou um dragão gigantesco, azul. Ou vermelho se você pegar Shine. Agora sim, senhoras e senhores, eis que um ovo choca. Olha, e essa gameplay de hoje vai ser basicamente quase toda focada em ovo, porque quero sim meu Riolo Shine, tô atrás e mereço um Riolo com hepatite, entendeu? Todos nós merecemos, eu mereço, você aí de casa sentado merece, você que aí tá fazendo o número 2 sentado na privada me assistindo nesse momento, que eu sei que tem gente que faz isso, também merece um Riolo com hepatite. Ó, vamos lá, o primeiro dos ovos, esse aqui já pode ser Riolo, entendeu? Só que assim, tem alguns ovos de 7, combi. Alguns ovos já são do evento de 7 e alguns outros são de 5, pra eu poder limpar a bag, entendeu? Só que eu não reclamo de chocar os de 5 por motivos de dust, porque eu tô necessitado com esse negócio de Go Battle, menino. Gastei uma dust milionária, entendeu? Vai chegar daqui a pouco, ó, depois chega outra liga, a Liga Ultra, e eu preciso preparar alguns Pokémon pra essa Liga Ultra também, viu? Menino, ó, um Eevee. Uou, um Eevee! Nossa, que legal, cara! Eu tenho poucos quentes de Eevee, preciso mais. Eu sei que vai ter alguém nos comentários, nossa, velho, você tem pouquinho de mesmo, porque eu tenho 30 mil. Sempre tem aquele cara que quer se exibir, né? Impressionante. Vocês conhecem esses caras que querem se exibir? Não é bom lá, podia ter sido o Shine pra fazer família. Conhece uns caras assim que, tipo, você mostra, manda um print. Ah, olha o que eu conquistei, que bacana, cara, meu jogo, que bacana, eu tava querendo muito. Aí alguém vai lá e manda um print. Ah, parabéns, aí manda um print com 7, 8. Gente, vocês têm um problema patológico, viu? Entendeu? Chama-se medição de... Deixa quieto, melhor não, né? Apela friendly friendly. Vamos lá pro segundo. Acho que não sei lá, já perdi as contas aqui. Fui falando, vou chocando, vou falando, vou chocando. Budil, podia ter sido, né? Um Shine. Ah, não, o Budil tá de boa. Não podia ter sido Shine, não. Porque o Budil já tem a família inteira completa. Humildade, nunca tive. Vamos lá. Qual que... Ah, esse é de 5. Com certeza que uma hora vai vir um mentindo. Ah, é Shelmet, legal. Bacana, curti. Eu não tenho tanto quente assim de Shelmet. E eu vou ter que evoluir por troca, mas tá bom. Deixa eu ver o evento disso aqui. Desculpa, eu quase... quase regurgitei. Então vamos sair na rua, senhoras e senhores, e ver o que acontece. Já coloquei outros ovos pra chocar, agora são 9 ovos de 7 e eu tô na esperança de pegar o meu Riolo amarelinho, entendeu? E eu sei que você tá, todos nós merecemos. Eu ia tentar ir pro Ana Maria pra jogar andando, porque hoje o jogo é pra andar mesmo, entendeu? Só que eu vou ter que fazer uma parte na base do Dragão Furioso, porque o céu já tá a nível carvão, né, menino? Pois bem, né? De céu preto pra céu preto, vamos ver se a gente consegue chocar esse Riolo Shine. Eu vou dar umas voltas aqui andando antes que chova, porque tá com uma cara absurda de chuva. E aí vamos ver se a gente vai ter sorte nesse negócio, meu Deus. Fora que também tem Hypoldon também, né? Que a gente tá dando aquela ignorada. A gente não, eu mesmo tô dando aquela ignorada no Hypoldon, desculpa mundo. Eu falei Rafa, Hypoldon, mas eu quis dizer Hipopotas. Brilhou! Não, não brilhou. Na verdade, eu tenho que falar umas coisas sobre o Hypoldon pra vocês. Daqui a pouco a gente vai conversar sobre ele. Ele é um Pokémon até interessante, cara. Então, eu sei que pelo Shine lá, não tô dando tanta atenção, eu quero muito Riolo, tá todo mundo querendo muito Riolo. Mas, caso você não tenha muitos candies de Hipopotas, é uma boa hora pra você farmar, porque ele não é um Pokémon de spawn incomum, assim, de spawn comum, desculpa. Ele aparece de maneira até que rara, assim, não é tão fácil achar ele. E essa é a oportunidade perfeita pra você farmar uns candies. Então eu recomendo que você pegue ele com abacaxi. Até porque você nunca sabe quando precisa de um Pokémon como ele, tanto pras raids quanto pro PVP. Liga Ultra tá chegando, Liga Mestre também, né? Se precisar de outras opções, ele pode ser uma boa.
boa. Afinal de contas, você tá vendo aí do lado a carinha de Hippodon, que é a evolução do hipopótamo. E olha, ele tem um ataque muito bom, uma resistência considerada muito boa também. Afinal de contas, são 239 de estamina e 191 de defesa. Mais uma coisa que chama bastante atenção é isso aqui. Moveset. Fire Fang, Bite, Thunder Fang, Ice Fang. Ele tem 4 movesets rápidos, que podem ser muito estratégicos dentro do PvP. Na Liga Ultra ou na Liga... Mestre também. Movesets elementais podem fazer a diferença. Então, por exemplo, quando pokémons dragão que aparecem, podem aparecer bastante na Liga Ultra, e pokémons de planta como Sceptile, por exemplo, se tiver com Ice Fang, com Fire Fang, vai rolar. Com dragão, Fire Fang não vai rolar não, mas com Sceptile vai. Mas o de gelo vai rolar com os dois, tanto com dragão quanto Sceptile. Fora que ele tem acesso também ao poder da terra, que é bem poderoso, e também tem acesso ao Body Slam, pancada corporal. Então, cara, é uma gama de movesets muito grande, é um pokémon muito estratégico pra Liga Ultra e pra Liga Mestre. Fora que se você precisar de um pokémon do tipo terra, ele também não é de se jogar fora não, dá pra você usar também. Então é bastante generalista, um pokémon bem importante, bem legal. Então se fosse você, eu investi e pegava sempre com um abacaxi os hipopótamos que apareceram na sua vida. A gente dança com os sons das ruas. É. Eu não tava planejando isso pra hoje, mas olhe para os olhos dos seus problemas, meninos e meninas. Não deixa que afligem você. Chegou o momento de você fazer aquele grito. Eu não vou fazer isso muito, vou fazer assim. Conectar componentes! Fiz, no meio da praça. Agora eu ando calmamente até a igreja para as pessoas acharem, né, que eu sou do bem. Componentes conectados, meninos e meninas, tem um bem perto daqui. Vamos até ele, né? Tem dois, na verdade, que estão perto. Vou não dessa rua. Mas antes da gente batalhar com o Cliff, que é o que eu vi que tá na Pokéstop, menino. Ó, oh, eita, que agora vai. Olha só, são 9 ovos atrás de um Riolo com hepatite, hein? Riolo amarelo, vem pra nós, hein? Primeiro ovo. Eita, nós. Ai, meu Deus, só atenção. Ah, tem um Shinx aí. Eu aceito esse amarelo também, falta um pra completar a família. Ah, 468, acho que isso é bem ruim. É 500, né, pra ovo também. Ah, credo, ruim pra caramba. Vamos ver. Vamos ver. Brilha pra nós. Riolinho. Quase. É da onde? São Paulo. Quase, eu preciso daquele Kiktosh pra cumprir uma quest. Ai, meu Deus, eu tô nervoso, não vou mentir pra você não, Vinícius. Se vir um amarelo aqui, eu vou passar vergonha. Eu tô nervoso chocando ovo, cara, faz muito tempo que isso não acontecia. Ai, meu Deus. Vamos lá, eu até perdi a conta de quantos ovos tem. É pra vir, hein, menino? Riolim! Ah, Rapini, menina, maldição da Rapini. Vai vir 735 Rapini, aí quando ela vir Shine, ela não vai vir Shine. É, eu tô até vendo já. É da onde isso aqui? São Paulo também. É paulista. Ah, meu Deus. Vem Riolo Shine. Riolo Shine. Riolo. Podia ter sido Shine esse aqui também, hein? Esse aqui eu ia gostar também. Não vou mentir. Ah, ele é legal. Vou guardar. Esse aqui eu vou guardar pra depois. Eu acho que deve ter mais 3 ovos. Eu tô perdendo. Perdi as contas total. Totalmente perdido. Sem GPS. Vem Riolo de novo e amarelo, cara. Nunca te pedi nada. Embora te peça muita coisa. Vai lá. Esse é o ovo, hein? Mas aí vai brilhar. E... oi! Não. E... pelo menos não foi uma surra de Kriktot. Porque eu imaginava que algo assim pudesse acontecer. Ainda tem mais. Ai, meu Deus. Será que é esse? Brilha pra nós. É, não foi de Kriktot, mas foi de hipopotas, né? Eu sei que era importante fazer Kind, mas hipopotas eu pego selvagem, tá bom, querido? Não precisa se importar, não precisa se preocupar, não. Não precisa vir ovo, não, tá? Tá bom? Mas então, é até um torre que eu tô te dando. Não precisa vir ovo, tá bom? Pode deixar selvagem mesmo. Acabou? Ah, tem mais. Eu me perdi todo nas contas, né? Não sei se falta um, falta dois ou falta 50 ainda pra chocar. Esse Riolo Shine vai vir, gente. Eu tô sentindo. É mais forte do que eu. Veio com MV. Ruim. Não veio com MV não, eu acho que é 551. Legal esse aqui. Ai, meu Deus do céu. Podia vir Shine a 100%, eu quero muito também, tá lá um Riolo 100%. Acabou agora, né?
acabou, agora acabou. Mas olha aí, a bateria da câmera está viciada. Você está vendo rasco, lascos, coisa... não sei como é que diz isso, Liminha. Eu sei que você está vendo aí um clipe, um videotape de uma batalha que ocorreu com um careca. O careca maldoso tacou bichos e animais contra outra pessoa que também tinha alguns animais e desta rinha de galo venceu. Quem ganhou? Venceu quem ganhou. E quem perdeu, perdeu e não ganhou. É basicamente isso que aconteceu. E se vocês estão se perguntando se veio Shine, não veio. E o IV da barata é ruim. É muito ruim. Um beijo a todos. Eis que um ovo choca, meninos e meninas. Na verdade, 9, né? São os 9 que a gente já colocou. Eu dei umas voltas de carro e, não vou mentir, fiz os últimos quilômetros na sacolinha. Os últimos quilômetros, 1,5 km eu fiz na sacolinha. Sim, porque está chovendo pra caramba e eu não sou obrigado a ficar gastando gasolina que nem um doido pra ficar chocando ovo, né? Tô com o braço doendo, estou. Mas sinto que vai valer a pena, porque o Riolo Shine... Ai, que legal. Um dia a gente perde, outro dia a gente ganha. Aê, Arceus retribuindo. Arceus olhou pra mim e disse assim, ó. Você perdeu o Gible Shine, filho. Ou o Gible ontem. Shine, né? Podia ter sido Shine. Você perdeu o Gible ontem, meu filho. Fica tranquilo que eu vou te mandar outro. Aqui tem tempo ruim, não. Tô do seu lado, sou seu parceiro, sou um cavalo, tenho uma pata de Arceus. Ele mandou outro Gible. Obrigado. Obrigado, Arceus. Agora manda o Rio do Shine. Nunca te pedi nada, embora te peça muita coisa. Vamos lá, segundo ovo, Buizel. Começou a derrota. É um dia de vitória, entendeu? Uma hora de vitória para outras 8 derrotas. Que agora só vai. Nossa, só vai ser a ladeira. Tô até sentindo. Não tô sentindo que o Riolo vai vir nesse, não. Outro Buizel, tô falando para você. É só a ladeira abaixo. Nossa, baixou um pessimismo aqui agora, menino. Nossa, hein? Tô achando, hein, que isso aqui vai ser ruim. Não, tô brincando, para de Buizel, esse vai ser o último Buizel. O Riolo Shine vai vir, vamos ter um pouco de fé, né? Vamos ter um pouco de fé, vamos acreditar que esse Riolo vai vir. Próximo, vamos lá. Eu já perdi as contas já, não vou mentir pra vocês que eu já perdi as contas de quantos ovos são. Olha o Riolinho aí, menino, pelo menos, ó. Não veio Shine, mas pelo menos tá vindo bastante quente, né? E aí não é de se jogar fora os quentes também não, entendeu? Porque se vier o Shine, a gente já vai ter quente o suficiente pra poder dar segundo golpe e tá lá, entendeu? Não, tá lá também posso estar exagerando. É pelo menos construir um pro PVP, né? Só pra dar aquela ostentada. Ou não, né? Vai que é Shine 100%, a gente nunca sabe. Se for Shine 100%, vai precisar estar lá mesmo. Tá lá com o segundo golpe. Beleza, Budil não interessa. Agora o outro ovo. Não faço ideia de qual número de ovo que está. Só quero que venha logo. Bronzor, inclusive, cara, o Bronzong, que é a evolução desse Pokémon aqui, do Bronzor, é uma boa no PVP também, viu? Tem movesets legais, tem uma defesa boa, mas é aquela coisa, né? Tem que tomar aquele cuidado com, né, Pokémon Dark, tomar aquele cuidado com Pokémon Sombrio, tomar aquele cuidado com Pokémon Fantasma, Fogo, é muita fraqueza, mas tem suas vantagens também. Eu tô começando a pegar um ranço desse de Buizel, entendeu? Não, mas esse aqui tá com CP muito alto. Eita, menino, 9,8. Peguei um ranço, mas não foi tão... Ó, girou o rabo, entendeu? Girando essa raba, parabéns. Entendeu? Buizel 9,8. Um Gible e um Buizel 9,8. Não tá tão mal assim essa leva de ovos, não, entendeu? E um Riolo também, que o Riolo é sempre bom. Vamos ver, vai ver outra coisa, gente? Outra tampa de bueiro. Limpa a vinchar pra poder completar a família. Mas não se pode ter tudo, né? Né, menino? Não se pode ter tudo, né? Ainda tem mais ovo ainda, meu Deus. Meu Deus. Qual que é dessa? Riolo Shine. Vamos lá. Podia ter vindo Shine, né? O IV mais ou menos. Agora acabou. Agora acabou mesmo. Agora acabou até o vídeo, tá? Você quer saber uma coisa? Acabou até o vídeo também. Muito obrigado por ter assistido até aqui, meninos e meninas. Esses 4 vídeos que estão aparecendo na tela servem pra vocês maratonar o canal. Eu espero que vocês tenham se divertido. Minhas redes sociais estão na descrição. Me siga principalmente no Twitter e no Instagram. Estou falando rápido pra dar tempo de falar tudo. Um beijo pra todo mundo. Conseguiu chocar o Riolo? Quantos ovos você chocou? Coloque aí nos comentários. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço pra todo mundo. Tchau, tchau. Boa sorte com o Riolo Shine. Você vai conseguir. A gente vai conseguir.